Agora eu vou testar a armação que eu fiz ali na roda do carro pra ver se vai fazer barulho ainda. Tinha nos vídeos anteriores, se você não viu ainda os vídeos anteriores, não tô lembrado não. Nossa, tá quente, tá 30 graus aqui dentro. Se você não viu os vídeos anteriores, eu acho que eu já publiquei, eu vou publicando na hora em que dá pra publicar, tá? O para-barro do meu carro tava amassado. Eu fiz um vídeo completo arrumando o para-barro do carro. Comprei os grampinhos, esperei chegar completo. Tá aqui no canal. Por que que eu fiz isso? Não sei. Porque eu tava sentindo ali um barulho daquele lado ali. E eu vi que o para-barro tava topando. Lá no vídeo você pode ver como que tava topando. Vou tentar deixar aqui nos cards, se eu me lembrar na hora que eu for subir esse vídeo. E na descrição. Se eu esquecer, confere no canal. Não é inscrito no canal ainda, se inscreve. Deixa seu gostei, eu me chamo Jorge, sou dono de um Renault Fluence Dynamic 2.0. E aqui no canal eu publico vlogs com carro, saindo com carro, viagem, manutenção, tudo que eu já fiz no carro e tudo que eu estou fazendo no carro, eu publico aqui. Esse canal é o meu diário do meu veículo, tá? Todo problema que o meu veículo já teve, respira. Toda manutenção que eu já fiz no carro, tudo eu publico aqui, tá? Tudo registrado aqui no canal, tá? Então, se não é inscrito ainda, se inscreve. Se você gosta desse tipo de vídeo, se inscreve. E agora eu vou ali comprar uns negócios que tá faltando aqui pra casa. E vou aproveitar e vou testar isso aqui. Vou tentar empendurar a câmera em algum lugar aqui. Eu esqueci de trazer o suporte de teste e o suporte de vidro. Tô só com outro aqui. Eu vou tentar empendurar a câmera aqui em algum lugar pra gravar, né? E você vai ver comigo se vai fazer barulho ou não. Eu acredito que não vai, mas nós vamos descobrir agora. Continue acompanhando o vídeo. Eu empendurei aqui no quebra-sol. Ó, dá pra ver aí? Tá vendo aí? Eu empendurei aqui no quebra-sol, tá? E vamos lá. Já dei o primeiro start aqui. Agora vamos ligar. Vou baixar aqui os vidros de trás pra entrar bem. Vou baixar aqui um pouquinho da frente também. Vamos lá. Fechar os vidros. Não vou ligar música, que é pra me ouvir bem ali. Como que tá aqui. Vamos ver. Eu percebia principalmente esse barulho quando eu ia passar um quebra-mola ou uma rua aqui cheia de mondrongo. Então dava pra ouvir a zoada bastante, o barulho ali, né? Daqui a pouco ali eu vou passar num quebra-mola e a gente vai ver se ele continua com esse barulho. Ó, até o momento não ouvi, mas ainda não vou dar por resolvido, porque eu também não sei se o problema em si desse barulho era lá. Eu acredito que sim, porque era tipo um barulho de plástico, sabe? Eu vou ali comprar uns negócios. Eu vou aqui por uma rua que ela é um pouco cheia de mondrongo, né? Mondrongo, altos e baixos. Então vai dar pra ver certinho. Dá pra ver. Na verdade eu vou fazer o balão. Eu vou por aqui, que eu tenho que comprar uma areia pro gato e ração. Deixa eu dar uma aceleradinha aqui nessa rua ruim. Até o momento nenhum barulho. Deixa eu ver quanto é que tá a gasolina aqui. Graças a Deus o valor aqui tá baixando. Baixou bastante. Subir aqui os vidros porque o barulho fica um pouco grande, gente. Vou ligar aqui meu ar-condicionado. Aqui a gasolina, a última vez que eu vi tava 5 e pouco. Graças a Deus o governador daqui resolveu aderir à baixa, a redução dos impostos, pelo que eu entendi, né? Pelo que eu vi. Vamos ver aqui quanto é que tá a gasolina. O etanol tava 3 e pouco ali num setorzinho mais perto de casa. Ó, a gasolina aqui, gente,
R$ 5,79. Etanol R$ 4,09. Hoje é dia 6 de julho. 6 de julho de 2022. Gasolina tá R$ 5,79. Graças a Deus. O valor mais baixo que eu já vi desde que eu comprei meu carro. R$ 5,79, etanol R$ 4,09. Mas para ali, para outros setores, eu abasteci aqui etanol no meu carro de R$ 3,85. Então tem setor mais ali afastado, né, que tá bem mais barato do que aqui perto de casa. Aparentemente o barulho foi resolvido. Eu vou gravar outros vídeos aqui e eu vou trazer aqui pra vocês se realmente era só ali aquela parte de plástico que tava topando. Pra você ver isso, essa parte lá que tá topando, você tem que ir lá no outro vídeo, tá? Lá no outro vídeo você vai ver certinho como que eu resolvi. Deu um pouco de trabalho, mas aparentemente deu certo. Tenho que lavar meu carro, tô tentando lavar ele todo sábado, né? Levar pra lavar. Mas não adianta muito não, porque a garagem lá não é coberta. Aí suja tudo. Primeira parada é comprar areia pro gato e ração. Vou ali, já eu volto. 2000 anos depois. Voltamos. Vou comprar algumas coisas ali pra me comer. Tô com fome. Vou botar em pé, né? Ar-condicionado, né? Foi caro pra arrumar esse ar-condicionado aqui. Paguei mais de R$ 900, juntando tudo que foi feito. A peça que eu comprei, a mão de obra. Usar, né? Aproveitar que a gasolina baixou o valor. Vamos usar, né, o ar-condicionado. Foi 900 e alguma coisinha, se eu não me engano, pra poder arrumar ar-condicionado. Mas tá gelando, uma delícia, graças a Deus. Muito bom. Agora eu vou ali no mercado que tem aqui pra me comprar algumas coisas pra me comer, que eu tô com fome. Tô meio gripado. Tô tomando uns remédios aí. Vamos ver se melhora. Vou desligar aqui o ar pra eu poder abrir os vidros e aproveitar essa rua ruim pra ver se vai fazer barulho. Cachorrinho na pista. Ô, cachorrinho. Escuta comigo, vê se você vai ouvir algum barulho. Se você escutar algum barulho, deixa nos comentários, que aí tu vai me ajudar pra ver se era aquilo ali ou não. Voltamos. E o que já ia acontecendo, gente? Isso já aconteceu, acho que umas 3 vezes. E uma vez eu esqueci. Eu acho o Fluence um carro silencioso, comparado a outros carros que eu já andei. A questão assim dele tá ligado, dele não fazer barulho, né? Quando você dá a partida, você tá com o carro parado, eu acho ele bem silencioso. O que já aconteceu uma vez? Eu fui tomar café na padaria com um amigo meu e a Ana, minha mulher. E eu esqueci de desligar o carro. Então, na minha cabeça eu tinha desligado o carro. Entrei pra dentro da padaria, tomei café lá. Ó, vamos ver se vai fazer barulho. Repara. Como vocês puderam ver aí nesse trecho, com o replay, ele fez barulho, essa zoadinha. E pra mim, é como se fosse um plástico batendo. Eu vou colocar novamente pra rodar o replay
Escuta bem. E se você já passou por isso, deixa nos comentários o que você acha que pode ser. Se realmente é alguma coisa da suspensão que tem que trocar. Ou o que você acha que pode ser. Deixa nos comentários que você vai me ajudar. Ele fez ali. Então eu não sei se não afastei completamente, mas ele fez um barulhozinho ali. Não tá igual antes, tá fazendo menos barulho. Mas ainda assim topou um pouco. Eu acredito que eu vou ter que tirar a roda para desamassar o para-barro. Ou então comprar outro para-barro e trocar. Vai ser o que eu vou precisar fazer, ó, porque ainda fez ali um pouco. Eu passei no quebra-mola sem frear muito, passei um pouco rápido justamente para ele ter essa pressão, né? E ele deu uma topadinha ali, eu senti que fez um barulhozinho. Se você percebeu, deixa nos comentários aí também, tá? Mas eu reparei que fez. Claro, isso não é a rotina do dia a dia. Não vai andar doido assim no quebra-mola batendo, né? Mas eu senti que ele fez ali um certo barulho. Voltando aqui pra história anterior. Como eu já vi que fez barulho, vou ligar o ar-condicionado, né? Dá no calor não. Voltando aqui à história anterior. Eu fui na padaria, eu entrei, tomei café. Depois que a gente voltou pro carro, que eu fui tentar ligar o carro, aí eu desliguei o carro. E, oxi, o carro tava ligado. Aí, depois disso, eu fiquei esperto no quê? Sempre quando eu saio perto do carro, eu fico esperando o barulho do travamento do carro. Mesmo que eu não fique olhando para trás, eu não vou andando olhando para trás do carro, mas eu vou andando e tentando ouvir o barulho do carro, para mim saber se o carro travou ou não. O que aconteceu? Entrei ali no supermercado e eu esqueci de desligar o carro, né? Eu fui andando e percebi que ele não fez barulho. Olhei para trás, tentei travar com o controle, vi que ele não travou. Voltei no carro e o carro tava ligado. Esqueci de ligar o carro. Então é algo que é interessante do seu carro também, né? Como ele trava automaticamente quando você se afasta, fica atento ao ouvido. Saiu de perto do carro, escuta, travou, beleza. Aqui no canal eu vou começar, eu já comecei, mas eu tenho que continuar a gravação. Eu tô lendo o manual do proprietário do Fluencer e eu vou gravar um vídeo sobre cada tópico lá do manual. Já soltei o primeiro vídeo, tá aqui no canal, sobre o cartão, travamento e destravamento do carro. E lá nesse vídeo eu expliquei um pouquinho da parte de sonorização do carro, que ele solta alguns alarmes tanto quando ele trava, tá? Ele tem um pisca e tem uma zoadinha. E quando ele destrava também, então a gente tem que ficar atento a isso. Porque muitas das vezes você esquece, ou um passageiro tá andando com você, esqueceu uma porta ali, não travou direito a porta, não tentou fechar, mas não fechou direito. Aí você sai de perto do carro, o carro ele não trava. Ou às vezes, se você tem a mania de travar manual no controle, você vai apertar, ele vai travar e na mesma hora ele vai destravar. Então ele tem esses alertas, você tem que estar atento. Porque pode acontecer de você estar andando com alguém, a pessoa não travou o carro direito e você sai pensando que travou a porta. Ele tenta travar e destrava. Aí o que vai acontecer? Seu carro vai estar aberto. Alguém pode ir lá, se tiver alguma coisa, mexer no seu carro. Então nesse vídeo eu expliquei mais sobre isso. Se você não viu ainda, vai ficar uma playlist, eu vou deixar ela aqui também, já tô chegando aqui em casa, para você assistir. Tem um vídeo lá, até o momento que eu tô gravando esse vídeo aqui, eu só gravei um vídeo lá, eu publiquei um vídeo até o momento. Mas eu vou fazer mais vídeos falando do assunto, porque é algo bem interessante, tá? Aproveitando que você ainda tá aqui comigo, eu vou te ensinar como que você vai desligar o seu carro. Você é dono de Fluencer, você tem que saber como ligar o carro e como desligar. Como que você vai desligar o carro? Cheguei aqui na minha vaga, o carro tá em drive, olha lá, drive. Vou jogar no neutro. Joguei no neutro. Ele parou de tremer, querer andar. Puxo o freio de mão, tô com o pé lá, ó, o pé tá no freio. Depois que eu puxei o freio de mão, o que eu vou fazer? Tiro o pé do freio, jogo de uma vez no P e desligo. Essa é a forma correta para você desligar um carro, não só o Fluencer, mas se você tem um carro automático, essa é a forma correta. Muitas das vezes o que acontece? Você tá segurando aqui o freio, né? Aí você joga logo o carro em P, puxa o freio de mão, desliga. Ou seja, ele
A parte técnica eu não sei explicar, mas é um negócio lá que envolve a embreagem, não sei o que, não sei o que. Mas isso prejudica o carro, tá? Então a forma correta é, parou com o seu carro, tá? Segurando o pé ali no freio, joga o carro para neutro, puxa o freio de mão. Depois que você puxou o freio de mão, você vai tirar o pé do freio aqui. Aí o carro ele vai estacionar só no freio de mão. Aí que você joga em P e desliga, beleza? Espero aqui nos próximos vídeos do canal.